é boa. André Sorvetão usou suas redes sociais para atualizar aí sobre o estado de saúde do seu marido Conrado, que precisou se submeter a uma cirurgia de emergência para a retirada de um tumor e um tumor maligno. Vamos ver o que ela disse. Vamos ver. É pesado. Oi, meus amores. Olha quem aqui vai falar com vocês agora. E aí, gente? Tudo bom? Estamos aqui na recuperação, né? Mas Deus é muito bom. É que vocês entendam que na vida da gente, Deus tem que estar acima de tudo. Porque foi Deus que me leva, é Deus que me tira, é Deus que me traz e volta, é tudo isso. Estou muito feliz com tudo, tá? Muito obrigado pelo carinho de vocês. Estamos ainda na recuperação. Beijo. Viu, gente? Viu? Obrigada por todo o carinho, por todas as orações. Está indo tudo bem, tá? Beijo. A gente brinca, né? Mas chega um momento desse na vida que a gente tem um ente querido, que é o meu caso agora, que você, meu marido tá também está isso, hospitalizado, né? Vocês. Tudo fica pequeno. Gente. Nossa, tudo nada que importa. Você, com todos os problemas que você tem na vida, fica tudo pequeno. Quando você tem aí que enfrentar uma doença na família. Não sou só eu que estou passando por isso agora, vocês sabem que eu estou afastada da venenosa, um dia venho, outro dia não venho, porque estou cuidando do meu marido no hospital. Mas muita gente que está em casa, sim, deve estar passando pelo mesmo problema. Aí a gente vê, né, que coisas pequenas que a gente briga, que a gente implica, não tem valor. E aí para pensar no que realmente importa. E é uma lição de vida para todo mundo. Sim. Né? Então, vamos mandar energia positiva pro meu positiva, marido. Sim. Que está aí para o hospital e para todas as pessoas que vai estão linha, nos vai hospitais linha, isso, aí. Para o Conrado também, que está se recuperando. Sim, Preta Gil, saúde, Simone, gente. Saúde, ó, todo mundo aí, viu? É isso aí. O que admira é a força dessa mulher. Olha aqui. Não, mas ele vai ficar bem. Vai ficar bem. É, meu amor, vai ficar tudo bem. Vai, isso aí, vai ficar, pedindo oração sempre, que é o que a gente precisa.